Gente, só para a gente registrar, aqui está em primeira mão a Taça Cidade de Londrina Copa, né? Na verdade, a Copa Cidade Londrina Copa Brasil Sub-15 de futebol infantil, como disse o Jefferson Beltrame, o início, né, da profissionalização. A partir de hoje, aqui em Londrina, todas as equipes já se preparando para a estreia da primeira rodada no sábado. Acontece o amistoso Internacional e PSTC, que dá a largada da competição. O PSTC entrega um troféu especial ao Internacional de Porto Alegre, último campeão, campeão do ano passado. E esta bela Copa, a Copa Brasil Sub-15, é o campeão brasileiro desta temporada. Uma promoção do PSTC, da Prefeitura de Londrina e também da Federação Paranaense de Futebol. Com exclusividade, primeira mão, a Copa Brasil Sub-15 aqui nos estúdios do nosso Cidades no Ar.